Agora tudo que você fala, o treinador pode escutar. Senhor, senhor, car avec les soldats, il est très los, avec son tendre, pour plaisir, ils ont les combats, car c'est la fête du courage, c'est la fête des gens de cœur, oimè, oimè, et folia, oimè, et folla, pour la volta, per carità. Uno alla volta, per carità. Conheça aí, uma ferramenta da IBM que analisa o que é falado no Twitter e aponta o que milhões de torcedores sugerem para a seleção. Seja você também um treinador auxiliar.